Todos os dias é a mesma coisa, não faz ver. Sempre a mesma brisa, que o céu é louco e faço muito desumilde. Eles têm que ser mais humilde. Eu tipo cala a boca piranha, que é Hello Kitty Fuzz. Andando de sunga, nós cantamos na blusa. De manhã cedo, dando a bunda, deixa de ser moribunda. Vê se usa um spray de pulga. O Odaí, o nosso melhor jogador. Comeu o cu do Hulk sem protetor. Um cara de verdade nunca rebolou errado. Pôs criar na liberdade. O sapo palhaço não sabe jogar. E não quis mais lavar. Enquanto reclama do Dudu, o Dudu dele só dá o cu. Tudo pra você, vem. Tá, quem fudeu é pra esse cara aqui. Desde a infância nunca deixou de praticar necromancia. Hello Kitty fans, o que? Hello Kitty fans, o que? Nossa! Hello Kitty fans, o que? Hello Kitty fans. Se ligando que eu vou te falar, pois depois não venha chorar. Jogamos pra o ralar todos os dias, 48 horas por dia. Meu mano marca um falso, mesmo descalço. Humilha todos os nubas de salto alto. De banhar na rua ele viu algo que surpreendeu. Foi 3 mil quilos de bombril. Ele vendeu tudo e faliu. Cala a boca piranha, cala a boca piranha. Cala a boca piranha, cala a boca piranha. Eita porra, que só. Tá porra, filho! Tô de sono, melhor jogador. Só aguento 3 minutos. Abri o game. Isso é apenas os fatos. O da ficada de caqui. Fico louco só de jogar uma experimental. Pegou o teclado e deu um mortal. E bateu no teu pilau. 3 mil quilos de volta. Ali o chico. Tá? Meu amigo é as capas. Nossa senhora! Pois bem, já está bem claro. Não mexa com os Hello Kitty fans. O nosso trem é melhor que qualquer carro. Hello Kitty fans, para sempre poder. Cara, você não faz esforço com essa porra. Descalço. De manhã cedo, comendo sabão. Levantando da cama, sem medo, pra já dar um babão. O queijo coalho é nosso salvador, nós salvando da dor. O queijo coalho é nosso maior aliado nessa batalha. Hello Kitty. Ah! Hello Calma, deixa eu pensar. Mano, velho, será que o porra é ruim? Felizmente eu nunca vou descobrir. Quer dizer, felizmente. Cara, abre a tua câmera e abre aí. Vai. Vamos bater um assunto.